Fala galera, aqui quem fala, Vagabos Manos, com mais um vídeo de Fortnite. Rigorizado hoje lançou os desafios aí da semana 9. E nessa semana tem uma estrela secreta como recompensa, tá? Então, quando você completar todos os desafios da semana 1 até a semana 9, você vai desbloquear essa tela de carregamento aqui. E dá para ver ali, manos, desenhar a estrela secreta em cima de um carro. Esse carro fica lá no Super Shopping. Na entrada principal do shopping grande mesmo da cidade, tem um carro logo à frente e a categoria secreta em cima do carro, tá? Exatamente no Local onde eu estou dançando no vídeo para vocês. Mas lembrando que, para estar desbloqueando a categoria secreta, você precisa ter feito todos os desafios aí da semana, 1, até a semana 9, e é claro, possuir também o passe de batalha pago, ok? Então é isso, galera. Se esse vídeo te ajudou, manos, e você gostou, deixa o likezão aí porque não custa nada e vai estar tá me ajudando muito. E mande para seus amigos também, para todos eles ficarem recebendo o local da estrela secreta e dessa temporada, da semana 9, né? Assim todos eles conseguem a categoria 100 o mais rápido possível. Então é isso, manos. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, e eu fui.